Um policial civil acabou baleado numa oficina em São Paulo. Foi abordado por um homem que chegou de moto perguntando se ele era da polícia. O homem atirou no agente e fugiu. O caso misterioso está sendo investigado como uma possível tentativa de execução. E a gente vai acompanhar na reportagem. Balança: O crime foi nesta oficina. A vítima é um agente da Polícia Civil que trabalha juntando provas contra grandes traficantes e facções criminosas. Era início da manhã. O investigador que trabalha na Delegacia de Repressão ao Tráfico de Drogas tinha vindo aqui nessa oficina para consertar uma viatura descaracterizada que estava com problema, estava com problema no fusível. O policial estava lá do lado de dentro quando de repente chegou um homem numa moto e parou bem aqui em frente. Esse homem desceu, foi até o investigador e o questionou. Você é polícia? O investigador não teve nem chances de defesa, nem chances de falar nada. O homem já sacou uma arma e disparou na direção dele. Quem estava aqui na oficina, os funcionários, os outros clientes, todos ficaram assustados. É difícil? bem difícil e falar, né? pensa da família. estar tá lá junto, lá, lá, um tira, que ouviu, pode levar um tiro aí, Instagram, aí é. Pensar muito. rapidamente o local foi cercado policiais militares e civis tentavam entender o que aconteceu e localizar o atirador enquanto isso a vítima era levada pelo helicóptero da pm a um hospital o suspeito fugiu e até o momento ele não foi encontrado a polícia está trabalhando aqui na região olha só diversas viaturas passando por aqui estão à procura Desse suspeito. Querem entender, inclusive, a motivação do crime. Olha só, mais uma viatura passando por aqui. O policiamento foi realmente intensificado porque todos os militares estão à procura desse criminoso. E eles querem entender, claro, a motivação do crime. Seria uma tentativa de assalto? Mas por que, que este homem não deu voz de roubo? Ou será que seria uma retaliação ao trabalho exercido pelo investigador? Que, inclusive. Atua na repressão ao tráfico de drogas. A Polícia Civil quer entender se esse crime foi ou não encomendado. Uma das possibilidades é de que a viatura descaracterizada pudesse ter sido descoberta em alguma operação, mas também não está descartado que possa ter sido uma tentativa de retaliação uma revanche do crime organizado. O policial alvo do atentado foi atingido na perna. Ele permanece internado, mas está bem e não corre o risco de morrer.